E aí, pessoal da Python Brasil! Bem-vindos a mais uma palestra. Desde já agradeço a presença de todos. Eu sou a Ana Carneiro, do PyLadies Curitiba, e irei fazer minha autodescrição agora. Então, eu sou uma mulher de pele clara, cabelo bem curtinho, azul e verde. Estou com a camiseta preta e atrás de mim tem um guarda-roupa. Então, pessoal, todas as dúvidas elas devem ser postadas no nosso canal do Discord. E para ter acesso, basta se inscrever no evento pelo Eventbrite. O link está aqui embaixo na descrição desse vídeo. Nos acompanhem através das redes sociais, no arroba Python Brasil. E não esqueçam de utilizar a hashtag, que é hashtag PyBR2021. A programação do evento ela pode ser encontrada no site 2021.pythonbrasil.org.br. Quem vai palestrar com a gente nesse momento é a Andressa Oliveira. Cadê a Andressa? Oi. E aí, tudo bem? Tudo bom? Então, ela que é mestranda, pesquisadora na área de NLP, no Insight Data Science Lab, e engenheira de dados na Senqer, é assim que pronuncia? Thank you. No tempo livre, gosta de fazer coisas pela primeira vez e aprender por meio de conversas. Legal. O tema da palestra é Botando os Pés no Mundo do Processamento de Linguagem Natural. Então, boa palestra, Andressa. Até daqui a Valeu. pouquinho. Valeu. E aí, pessoal, boa noite. Como a Ana já me apresentou, eu sou a Andresa, né? Eu sou graduada e sou atualmente mestranda em ciência da computação lá na Universidade Federal do Ceará. Eu sou pesquisadora no Insight Data Science Lab, trabalho com processamento de linguagem natural. Sou desenvolvedora lá na Sankia, em engenharia de dados. Bem, o intuito da palestra de hoje é a gente adentrar no mundo do processamento de linguagem natural. A gente vai ver o que é, né? E a gente vai ver onde é que a gente pode utilizar, onde é que a, como é que a gente, como é o pipeline de trabalho com esse tipo de dado, com esse tipo de área, né? E aí a gente vai ver como é que a gente anda depois disso, né? Tá. Então, bora lá. O que é processamento de linguagem natural? Nada mais é do que eu tentei fazer nesse diagrama uma junção do que essencialmente é o processamento de linguagem natural, que nada mais é do que uma área que ela contempla tanto o estudo da linguística como também nessa parte da computação. Ela une essas duas coisas e ali tem um tracinho do machine learning, né? Porque no final das contas, o que a gente pretende fazer aqui é desenvolver modelos que sejam capazes de nos ajudar no dia a dia, né? Bem, então, essa área, ela busca responder algumas perguntas, como é que a gente faz para a máquina entender o que é que a gente fala, né? Como é que a gente processa e analisa grande quantidade de dados textuais? Além disso, como é que eu faço para reconhecer, compreender e gerar linguagem? E tudo isso a gente vai ver que a gente consegue fazer através de pipelines, de algoritmos, e nossos queridos modelos estatísticos. E aí tem uma pergunta muito interessante, que vai ser, a gente vai debater bastante daqui a pouco, que, porque assim, nessa área, a gente lida com texto, a gente lida com texto puro mesmo. E nos nossos algoritmos, quem é da área, sei que provavelmente vai vir muita gente que não é da área, mas na parte dos algoritmos, na parte dos modelos, a gente precisa de um formato numérico. E como é que eu carrego toda a essência de um texto, toda a essência de uma comunicação, toda a semântica para números, né? E a gente vai ver isso daqui a pouco. Tá. E agora a gente vai ver onde é que eu posso utilizar, né, o processamento de linguagem natural.
E a gente tem algumas tasks bem legais, né? Que tem vários projetinhos iniciantes em cada task dessa. Que aí eu botei essa imagem assim, bem colorida, que a gente tem. Dá para ilustrar, né? Que a gente tem a parte de tradução, né? A gente tem a parte de análise de sentimentos, a gente tem a parte de extração de informação, tem a parte de resposta e pergunta e de pesquisa. E aí a gente vai adentrar agora em cada taskzinha dessa, né? Bem, uma task que eu vou bater bastante aqui é a parte de reconhecimento de entidade nomeada. É o que eu trabalho no meu mestrado. E antes da gente entrar no que é essa tarefa, a gente precisa entender o que é uma entidade nomeada. Entidade nomeada é mais um nome bonito para descrever palavras, né? Para descrever basicamente um substantivo. É algo, um nome de alguma coisa. Né? E esse nome ele pode ser simplesmente uma palavra ou um conjunto de palavras, né? Uma sentença. E aí, o que é que a gente faz? A gente tem diversos conjuntos, né, que a gente pode agrupar essas palavras, essas entidades nomeadas. Como, por exemplo, a gente pode ter organizações, né, que a gente pode, sei lá, ter uma delegacia, pode ter um CRAS, pode ter, sei lá, o Ministério da Saúde e tudo mais. A gente pode ter um conjunto de nomes, né, que esses nomes podem ser nomes de pessoas, como, sei lá, Andresa, João, Gabriel, ou então nomes de locais, né, que seja, sei lá, uma igreja ou até o nome de uma rua. E aí, o que é a tarefa de reconhecer essas entidades nomeadas? Nada mais é do que um lindo processo de localizar, dado um texto, eu tenho que localizar essa entidade. E a partir da localização, eu classifico essa entidade, né? Eu digo em qual categoria, em qual conjunto, né? Como a gente escreveu no slide anterior, pertence a essa entidade. E aí, aqui é só uma formalização matemática, não vamos adentrar nisso. Vamos logo para o exemplo, porque fica mais claro, né? Basicamente, por exemplo, eu tenho uma frase aqui. Eu tenho o Michael Jeffrey Jordan was born in Brooklyn, New York, né? Beleza. Suponha que nessa tarefa de reconhecimento de entidade nomeada, eu pretendo que meu modelo matemático, minha inteligência artificial, como as pessoas costumam chamar, ela me diga, dado uma sentença, onde estão pessoas e locais. Dada essa sentença, a gente olha aqui. Como ser humano, a gente lê aqui e vê que, poxa, Michael Jeffrey Jordan, isso é uma pessoa, né? Então, a gente tem que, da palavra 1 até a palavra 3, isso é uma entidade nomeada. E essa entidade nomeada, ela recebe essa labelzinha, essa categoria pessoa, né? Então, só para formalizar, conforme tinha aqui nesse slide, a gente entra com sentenças e nossa saída o que é? Essas tuplas, que ela vai ter esse primeiro índice, que é onde começa a minha entidade, esse último índice, que é onde termina a minha entidade, e essa label, que é a categoria, o que é essa entidade para mim. Aí a gente, aí voltando aqui, por exemplo, I was born in Brooklyn. Poxa, Brooklyn é um local. Então a gente vai, bota lá, né, no W7, aqui, ó, índice 7, a gente tem que isso aqui é um local. E aí New York, poxa, isso aqui também é um local. Então, do 9 até o 10, a gente tem que ser um local. E isso é a área de reconhecimento de entidade nomeada, né? É uma subtarefa, como eu falei, do processamento de linguagem natural, que busca localizar e categorizar essas entidades. E isso é muito importante em textos, tipo, em tarefas, como, por exemplo, lá no meu mestrado, a gente trabalha com isso aqui. E o tipo de domínio que a gente trabalha com isso aí, que é os boletins de ocorrência, né, daqui da cidade de Fortaleza. E aí, no problema que a gente tem, a gente, dados boletins de ocorrência, são dados de crime violento, a gente busca ver onde localizar vítimas, localizar infratores, saber possíveis locais de morte, locais de nascimento da vítima, e por aí vai. E isso é de suma importância para o Estado, para que eles consigam aplicar políticas públicas eficientes no combate à criminalidade, né? Então, voltando aqui para a nossa apresentação e para o nosso exemplo, aqui é um outro exemplo, um pequeno trecho que fala de uma
mini descrição de Albert Einstein, né? E nesse texto, para quem consegue ler, acompanhar, ele diz seguintes características, como onde o Albert Einstein nasceu, onde ele estudou, né, onde ele frequentou. E nisso, nesse texto, a gente consegue mapear entidades como pessoa, locais e também organizações. Então, essa é a nossa linda área de reconhecimento de entidades nomeadas. E aí, é muito legal, porque se você parar para pensar um pouco mais sobre essa área, a gente começa a ver que há mais pedras no caminho, sabe? Uma dessas pedras é a questão da ambiguidade entre as palavras, né? A gente mesmo, quando a gente vai se comunicar, quando a gente conversa com alguém, a gente, na parte da tonalidade de voz, a gente meio que tem essa ambiguação do que a gente quer falar e o que o outro entende, né? E aí, só dando um exemplo do que é essa questão do ambiguar, né? Enfim. E aí, o que acontece aqui nesse problema de desambiguação de entidades nomeadas? Basicamente, é uma especialização desse problema anterior, que eu acabei de falar, onde a gente tem que essas entidades nomeadas, elas se confundem. Que dependendo do contexto da minha frase, essa entidade nomeada, ela pode ser uma coisa e em outro contexto pode ser outra. Por exemplo, no exemplo que a gente tem aqui na apresentação, a gente tem assim, Floyd revolutionized rock with the wall. Quando a gente começa a ler essa sentença, a gente fica pensando, poxa, o Floyd aqui é o Pink Floyd da banda? Ou é o Floyd um nome, né? E a gente vem, esse rock aqui, é o rock pedra? Ou sei lá, é o estilo musical? E esse wall, ele é o álbum do Pink Floyd? É o muro de Berlim? Ao que ele se refere, sabe? É uma parede mesmo? E aí, é engraçado porque quando a gente lê essa frase, a gente entende claramente que o Floyd é da banda Pink Floyd, o rock é um estilo musical e o wall é o álbum do Pink Floyd. Só que aí, em diversos momentos, assim, no meu mestrado eu trabalho com essa parte de desambiguação também, a gente se depara com entidades que até nós mesmos, humanos, a gente olha para a sentença e a gente fica, não, o que é isso aqui? Peraí. E aí a gente vai entrar na importância e tudo mais da gente... Olha quando a gente for falar da questão dos dados e tal, que isso é muito importante, porque até nós se confundimos em quem dirá a máquina, né? Então é isso, essa tarefa de desambiguar se diz muita gente acabar rotulando a entidade de acordo com a semântica da frase, né? E a gente, prosseguindo aqui na apresentação, nas outras tarefas de NLP, a gente tem também a tarefa de tradução, né? Que nada mais é do que eu tenho um texto e eu quero traduzir para outro idioma, né? Em um idioma eu traduzo para outro. E é legal porque essa task aqui de tradução, ela puxa outras tasks de NLP. Na verdade, o que é legal da área é porque cada task dessa, meio que ela tem intersecção com outras tasks. Por exemplo, essa aqui de tradução, ela tem um interview ali com a parte de reconhecimento de entidade nomeada, no tempo assim que eu parei para estudar essa parte, né? Enfim, ok, avancemos. Também tem a outra área, que é a questão de pergunta e resposta, né? Nessa parte aqui de pergunta e resposta, é meio que o Google, né? A gente, dado um conjunto lá, imagina que tu tem um monte de texto, e através desse texto eu quero extrair conhecimento. Assim, sempre a gente acaba extraindo algum tipo de conhecimento. Mas é meio que no sentido de, ah, isso existe? Ah, algum tipo de pergunta, e aí nosso modelo ele vai acabar respondendo esse tipo de pergunta para a gente. E aí, não necessariamente essa parte que se resolve só com machine learning ou deep learning, né? Enfim, tem toda também, tem gente que mete grafo aqui no meio e tudo mais. E aí a gente tem outros tasks, que essa aqui é muito legal, porque o exemplo que a gente tem é muito palpável para a gente, né? Que é a parte de resumo de documentos. Que nada mais é do que a gente ter textos e a gente gerar textos resumidos. E tem uma aplicação muito massa desse tipo de task, que eu já vi que é a galera que usa para texto jurídico. A gente sabe que... Eu não sei vocês, mas pelo menos eu, quando eu vou ler um texto jurídico, poxa, eu sou muito leiga. Eu não entendo direito o que fala aquilo, né?
E aí é muito massa, porque tem projetos que usam essa linha aqui, essa tarefa aqui, que é de simplificar esse texto, né? Para que população comum, leiga como a gente, consiga entender o que aquilo faz, o que aquilo nos diz, né? Então, voltando aqui, essa tarefa nada mais é do que eu ter textos, e aí eu faço uma versão resumida desses textos, né? E aí a gente tem categorias, né, para gerar isso. Que aí a gente tem a sumarização extrativa, é um nome muito bonito e rebuscado para dizer que nada mais é do que... Sabe quando a gente está estudando e lendo um livro, né? E a gente vai lá no livro, a gente sublinha... Não sublinha livros. Mas quando a gente sublinhava livros, a gente sublinhava partes e destacava partes importantes, né? E aí, essa técnica aqui de sumarização, de resumo, né? É justamente isso. A gente tem os documentos e a gente vai sem botar nada de novo, a gente só vai sublinhar lá o que é importante para mim, né? O que é importante para nós. E aí, essa parte de sumarização abstrata é outro nome bonito para nada mais que... Imagina tu estudando para a prova nesse mesmo livro. Só que você é uma pessoa legal, você não vai riscar o livro. E aí, o que você faz? Você vai lá no papelzinho, no seu resuminho, e aí você começa, ao ler aquele texto, você interpreta da sua forma e anota da sua forma. Então, a sumarização abstrata nada mais é do que você ler... E a partir do que você leu, você ter conhecimento suficiente para gerar frases que não necessariamente estão naquele documento, que não necessariamente estão naquele texto, né? E é muito legal porque quando a gente abstrai isso para a parte de processamento de linguagem natural, a gente vem todo com uma base de conhecimento, de técnicas que envolvem base de conhecimento por trás. O uso dessas bases, né? A gente tem outra tarefa que a gente chama de análise de sentimentos. É, eu acho que a maioria de vocês que devem estar escutando já devem ter visto alguma tarefa, algum projetinho desse, principalmente com dados de Twitter. A gente vai lá no Twitter, né? E a gente vai lá e vê e mede os... De acordo com o tweet, a gente quer ver a popularidade, sei lá, de um governo, né? É, ou de alguma ação de alguma empresa, ou medir até de, com base na notícia em um dia, os tweets de um dia sobre alguma notícia, ver como é que isso vai impactar na bolsa, algum tipo dessas coisas, né? E já eu acabei falando da tarefa, já trazendo exemplos do que ela pode ser utilizada, né? Então, avancemos. É, tem essa parte de chatbots, né, que ultimamente está muito em alta. A galera vem para facilitar a vida da gente, só que às vezes dificulta um pouco, mas não se estressem com nossos modelos de NLP, né? Os bichinhos ainda estão aprendendo. E aí é muito massa, porque essa parte chatbot, ele adentra nessa área, uma sub-área do NLP, que é essa parte de entendimento da linguagem natural, né? É, isso é bem legal. E voltando aqui nos slides aqui, é bem legalzinho, porque tinha até o bichinho, pera, que é essa questão de resposta e pergunta. Né? Tá, então avancemos. Aonde paramos? Resumo de documentos? Não. Análise de sentimentos? Chatbots. Ok, agora sabemos o que é processamento de linguagem natural. A gente viu alguns exemplos bem bacanas de subtasks que a gente tem no processamento de linguagem natural e como a gente pode internalizar isso na nossa vida, como essas tarefas podem ajudar nos nossos problemas em dia a dia. E agora você está interessado, eu suponho, e a gente começa a adentrar nesse mundo de como trabalhar com esse tipo de dado, né? Como é que eu... Tá, achei massa. Como é que eu faço agora? E aí, vamos lá. Para, primeiro de tudo, onde é que a gente arranja esses dados? Antes de falar onde a gente arranja os dados, eu queria destacar muito que é muito importante a gente ter anotações de boa qualidade, né? A gente ter dados que sejam bons. Assim, entretanto, todavia, porém, a gente sabe que no mundo real, nem sempre a gente tem esses dados bonitinhos para ser trabalhados, né? Então, mas a gente tem que fazer o máximo possível para ter dados de boa qualidade. Seja cruzando bases de conhecimento ou alguma coisa assim. Por que eu digo isso? Porque eu queria trazer esse exemplo de um problema que a gente teve lá no mestrado. Bem, como eu falei, a gente trabalha com esse problema aí de entidade, reconhecimento de entidade nomeada, com os boletins de ocorrência aqui de Fortaleza. Quando a gente começou com esse problema, a gente tinha que...
os boletins de ocorrência estavam lá, só os textos, né? A gente teve que boletim a boletim, cada boletim, ler o boletim, ver aquelas cenas horríveis e classificar, tipo, a gente mesmo reconhecer onde é que estava. Ah, isso aqui fulano foi não sei aonde, morreu em tal canto, né? A gente identificava o fulano, identificava o tal canto, né? E aí classificava. Ah, isso é o nome de uma pessoa. Ah, isso é o nome de local. Só que o que aconteceu? A gente foi, eram mais de uma pessoa rotulando esses boletins, né? Então, lá na frente, a gente terminou de rotular, tudo bonitinho. Quando a gente foi ver os modelos com uma acurácia horrível, né? Tipo, uma performance não tão muito boa. E a gente falou, opa, tem alguma coisa errada. Vamos revisar as anotações? Quando a gente foi revisar as anotações, tinha tanta coisa mal anotada. Ah, tudo bem. E é isso, né? Aí a gente meio que teve que rotular tudo isso. E custou muito tempo, porque a gente foi desde janeiro até junho, se eu não me engano, rotulando dado do boletim de ocorrência. Então, isso é só para destacar aqui. Cuidem dos dados de vocês, né? Prezem pelos dados. Então, ok, né? Então, voltando para cá. E aí, na pesquisa, nessa parte do mundo acadêmico, além do mundo acadêmico, nessa parte de aprendizado mesmo, a gente tem alguns conjuntos de dados que a gente frequentemente escolhe eles, né? E aí eu trouxe para vocês alguns, uma tabelinha com alguns desses dados aqui, está disponível. Acredito que essa apresentação vai estar disponível para vocês depois. E além disso, eu queria destacar que não se limitem a buscar isso só em base de dados pronta, né? Criem vocês os próprios dados de vocês, né? Vai lá, utiliza a API do Twitter, coleta dado. Você mesmo vai lá e rotula, eu sei que vai dar um trabalho, só que é muito bom, né? Você, sei lá, vai gerar dado para a comunidade, enfim. E pode trazer um problema até mais agregador. Além disso, também tem bases de dados assim, disponíveis, que é o Kaggle, tem o Google Dataset, e além disso tem bibliotecas que elas também disponibilizam dados, né? Por exemplo, a gente tem uma biblioteca que está muito em alta, que é o Hugface. E aí a gente tem lá, isso aqui é um print de como é que é quando você clica lá na parte dataset, você tem dataset para diferentes tasks de NLP, né? Tem lá para a parte de tradução de texto, tem lá para a parte de reconhecimento de entidade nomeada, classificação de texto, acabei esquecendo de falar dessa tarefa, mas tem uma tarefa, uma tarefa mais básica de NLP, que é essa parte de classificação de texto, né? Que é nada mais do que eu ter um texto e classificar ele em determinada coisa, como fake news, né? Pode um texto, um e-mail de spam ou não, enfim. E aí, a gente viu em alguns lugares, a gente viu o quão importante é a gente ter dados de boa qualidade e aonde a gente pode pegar esses dados. Né? Agora, a gente vai ver um pouquinho como a gente trabalha um pipeline padrão para trabalhar com esse tipo de dado. Bem, aqui só destacando que essa etapa de pré-processamento é uma etapa que acontece em outras subtasks também de machine learning, data science, né? De até de visualização de dados, é uma etapa muito importante para a gente acabar tirando o ruído do dado, para deixar uma coisa mais palpável e até para as nossas necessidades, né? E aí na parte de NLP, tem umas partes muito em comum, que é justamente essa parte de manipular ruídos nos dados, seja remover esses ruídos, seja inserir esses ruídos, como, não sei se vocês já viram, mas nos modelos de machine learning, às vezes a gente é necessário até incluir ruídos para a gente poder ter modelos mais genéricos, né? Algumas heurísticas. Tem até a questão de, no pré-processamento, na tarefa de NLP, da gente ter a preocupação com reduzir vocabulário, como a gente vai ver daqui a pouco. E, além disso, tornar os dados menos esparsos. E a gente vai ver o porquê que a gente tem essa precaução de fazer isso. Indo para o pipeline, né, a gente tem uma etapa muito importante, que é a etapa de tokenização, que nada mais é do que uma sentença. A gente quebrar a sentença em palavras, né? E a gente vai ter, no final, um vetor dessas palavras. E essa sentença ela pode ser quebrada, geralmente, por espaços em branco, algum símbolo especial. A gente também tem uma outra tarefa, que é a de remoção de stop words, né?
que nada mais é do que... Aqui tem um exemplo, né? Bem claro. É, imagina, assim, a gente sabe que no português e em outras línguas também, né? A gente tem algumas palavras que elas são palavras de parada, né? Como preposições, conjunções, tudo mais. E que são palavras que, dependendo do contexto, elas não importam. E aí a gente pode removê-las, simplesmente, né? Como, por exemplo, eu tenho essa frase aqui, eu vou para a casa da minha mãe. No final, eu teria a saída, mais ou menos, eu vou à casa da minha mãe, né? E aí a gente já ajuda na diminuição do meu vocabulário, né? E, consequentemente, como a gente vai ver depois, da redução de dimensionalidade. Além disso, a gente tem uma etapa, que é a da extremização, que nada mais é do que remover o núcleo de palavras. Por exemplo, no português mesmo, a gente tem palavras que elas se conjugam de diferentes formas para dizer a mesma coisa. Assim, depende do estado verbal, depende de quem fala e tudo mais, mas no final é a mesma coisa. Por exemplo, essa questão do amava, amaria, amarei, amante, né? A gente meio que vê que o núcleo dessas palavras é tudo a palavra ama, né? E aí você tem aqui, só nesse exemplo, eu tinha 4 variações para a palavra ama, e aí tudo mapeado para um. Imagina um poema bem legal, tipo amei, amaria, amarei, não sei o quê. No final o poema fica só ama, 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 sabe? Mas a gente vai ver que isso é muito bom para a questão da redução de dimensionalidade. E também até da questão do espaço, né? Tá. Além disso, tem um passo muito importante, não só no processamento de linguagem natural, mas em toda a parte de geração de modelos em machine learning, que é essa parte de você lidar com desbalanceamento, né? O desbalanceamento nada mais é de quando a gente tem dados que a gente tem, são dados rotulados, né? E a gente tem que determinados rótulos têm maiores representações do que outros, né? Por exemplo, isso é tipo como você fosse ensinar para uma criança o que é um gato e um cachorro. E aí você ensina para essa criança, você mostra 50 cachorros para ela e só 2 gatos, né? E aí, provavelmente, quando você for mostrar um gato para essa criança, ela vai dizer que aquilo é um cachorro, sabe? Então, essa questão de desbalanceamento, ela meio que engloba esse problema. E a gente tem soluções, né? Via oversample e undersample. Oversample é meio que a gente gerar dados novos. Ou seja, eu tenho poucos dados de gato. Ah, pois com base nos meus 2 dados de gato, eu vou gerar vários outros dados de gato. Sei lá, para ficar 50-50, né? 50 dados de cachorro, 50 dados de gato. E o undersample é meio que eu dar um corte nos meus dados que tem muita representação. Por exemplo, eu tenho 50 cachorros, sei lá, vamos deixar só 10, né? E aí, para quem é da área, a gente sabe que já é penoso a gente ter acesso a dados. E aí, se livrar de dados, dá uma dor no coração, né? Enfim. E aí, só uma pequena observação, que isso é tratar o desbalanceamento a nível de dado. Porque a gente também tem tratamentos a nível de modelos, né? Tipo, a gente fazer lá a função de aprendizado, ela meio que dá um contorno numa situação dessa. Enfim, isso é o pipeline, assim, o básico, básicozão de como trabalhar com dados de textos, né? A gente passa por uma etapa de tokenização, passa por uma etapa de limpeza geral, onde a gente tira caracteres indesejados, seja, tira números ou caracteres especiais. Depois a gente passa pela etapa de tokenização, passa por uma etapa de remoção dessas stopwords, não necessariamente de extremização, mas geralmente a galera usa. E se teu dado tem desbalanceamento, a gente trata o desbalanceamento. Então, beleza, a gente já viu onde a gente arranja esses dados, já viu as etapas básicas que a gente faz para lidar com esse tipo de dado. E agora, como é que a gente representa esse tipo de dado, né? Como é que eu passo do texto para número? E aí, é muito legal, porque dependendo do contexto, você pode ter representações que melhor se adequam. A gente vai ver aqui que tem representações que elas têm alguns problemas, elas têm, tipo, cada uma tem seus pontos positivos e negativos, como tudo na vida. E aí, cada coisa se adequa melhor a depender do seu problema.
né? E aí, falando, citando, a gente tem as representações aqui, OneHot, né? E a distribuída. Na OneHot, eu taco logo o pau nela, mas não tacando pau, ela é uma representação muito fácil de se entender. Ela é muito simples de entender. E ela é muito Navy, né? É, você está precisando de um negócio urgente ali e tal, você provavelmente vai apelar para uma representação OneHot, né? E só que ela é uma representação muito esparsa. Imagina, eu sei que tem muita gente aqui que não é da área dessa parte de dados, como também tem gente que acredita que é da parte de dados, mas imagina uma planilhona, né, do Excel, onde você vai ter, sei lá, imagina 300 colunas lá no seu, na sua planilha. E aí você, sei lá, das suas 300 colunas, para cada linha da tua planilha, você tem, sei lá, vários zeros, sei lá, 500 colunas, você vai ter 490 zeros e só 10 colunas que vai ter alguma informação. Isso é o que a gente chama de esparso. É um negócio muito custoso, né? Além da alta dimensionalidade. Além disso, nessa representação, as palavras, elas meio que perdem as conexões semânticas. Por exemplo, a gente... Porque, assim, no final das contas, as palavras, elas meio que vão ser mapeadas para vetores, né? E aí, quando a gente... Vetor... sabe aqueles planos cartesianos? Mas quando a gente plota, a gente vai ver que, nessa representação, a gente pode ter palavras como oceano, água, rainha, rei, que elas são muito parecidas e a gente espera que a representação delas sejam parecidas. Só que aí elas podem estar totalmente diferentes, sabe? E podem ter palavras que não têm nada a ver perto delas. E a gente acaba perdendo um pouco da semântica. Já na representação distribuída, a gente já tem vetores que eles são densos. Eles têm valores realmente significativos. E eles carregam muito propriedades semânticas. Só que aí tem todo porém. Isso aqui já é mais trabalhoso, é mais difícil um pouquinho de entender. E além disso, a gente meio que precisa, né? Para computar, para calcular e entender essas propriedades semânticas, a gente já utiliza, tem técnicas que utilizam redes neurais, já utilizam outros algoritmos de machine learning, sabe? E aí tudo tem seus prós e contras, né? Aí, beleza. Aí aqui é só para deixar uma imagem bonitinha para vocês meio que assimilar o que é uma representação OneHot. É uma representação que acaba que sendo mais com alta dimensionalidade, mais espaço, enquanto a Word Embed ela já é bem mais condensada, com uma dimensionalidade menor e que tem aprendizado do dado, né? Carrega conhecimento do dado. E aí, tem alguns tipos de representação nessa parte do OneHot, tem o Bag of Words, que eu acho que eu vou acabar passando aqui mais por cima por causa do tempo. Mas o Bag of Words nada mais é do que... Imagina eu ter uma planilha lá do Excel, né? E cada linha da minha planilha, ele é um tweet, né? Lá do meu Twitter. E aí, o que eu faço? Eu pego o vocabulário dessa minha planilha. O que é pegar o vocabulário? Eu meio que, vendo todos esses tweets, quais são as palavras que tem, sabe? É você identificar... Como é que eu posso verbalizar isso de uma forma... É você identificar... Você tem o teu dado, os seus textos lá, e você pega as palavras únicas. Ele é o vocabulário. É tipo como se fosse um dicionário, né? Você tem palavras únicas lá, e enfim... E aí, esse teu vocabulário, da tua planilhão de Excel, de tweets, cada palavra do teu vocabulário vai virar uma coluna da tua planilha. Imagina, tu tem 10 mil palavras, vai ficar 10 mil colunas. Certo, beleza. E aí, é muito espaço, é muito espaço, é muito... Tem a dimensionalidade muito alta. Para, no final das contas, a gente só marcar um nas palavras que acontecem, né? Por exemplo, sei lá, você tem esses tweets, a gente sabe que tweets tem até o quê? 200 palavras, né? 200 caracteres, na verdade, se eu não me engano. E aí, imagina, tu tem cada linha daquela, sei lá, tu tem 10 mil dados, 10 mil tweets e 10 mil colunas aqui. Para marcar, sei lá, 5 palavras, 6 palavras e deixar tudo zero. Mas tem casos que podemos usar. E aí tem essa representação do TFDF, que eu vou falar bem por cima, por causa do tempo.
Mas, basicamente, nada mais é do que a gente mapear a importância de um termo, de uma palavra, no meu texto e também de acordo com todo o meu dataset. Aí, como vai estar disponível essa apresentação depois, eu deixei uma coisa bem, bem explicada, vocês podem olhar direitinho. Ou então podem consultar. E aí, vindo para essa representação distribuída, basicamente a gente tem as famosas word embeddings, né? Que nada mais é do que vetores com D dimensões, onde a gente gera esse significado semântico propriamente dito das minhas palavras. E a gente tem duas técnicas principais para calcular esses vetores, que é o bag of words e o skip gram. O bag of words é eu saindo de um conjunto de palavras, imagina lá, eu tenho uma palavra brown, chocolate, doce e tudo mais, e todas elas já possuem seus vetores computados. A partir desses vetores, eu vou computar a minha palavra, sei lá, bolo, né? E aí disso eu vou sair de várias representações, já tenho as palavras com representações. A partir dessas palavras similares, eu calculo a palavra bolo, né? E aí eu tenho a representação vetorial da palavra bolo. Já o skip gram é o contrário, é a partir do bolo, e eu tenho a representação vetorial do bolo, eu calculo todas essas outras, né? E aí eu deixei aqui só um exemplo de como seria a questão dessa parte da word embed, né? A word embed nada mais é do que eu ter as palavras, e cada palavra ela vai ser um vetor de D dimensão, onde cada posição desse meu vetor, ele diz respeito à ligação da minha palavra atual, por exemplo, aqui gato, né? Com uma outra palavra do meu vocabulário, né? Por exemplo, um ser vivo ou um felino. E a gente sabe que o gato, ele é um ser vivo, ele tem uma alta correlação com o ser vivo, e isso são correlações, né, na verdade. E o felino também. E aí, no final, a gente tem essas D palavras, e a gente vai computar a palavra gato, a correlação da palavra gato, com todo o meu aprendizado ali do meu dado, com essas D palavras aqui. E aqui é bem legal, porque assim, quando a gente faz uma redução dimensional dessas... Aqui, nesse nosso caso aqui, a gente tem 7. É um vetor de 7 dimensões. E quando a gente mapeia isso com um plano de 2, né? Ortogonal, de dimensão de 2, a gente vê que tem algumas palavras que elas ficam perto, né? Como o woman, de man, como queen, de king, e o queen, de woman, né? Carrega essa propriedade semântica. E aqui só falando, né, que tem essas técnicas de obtenção de word embeds, né, que, como eu falei, são algumas delas, como o word to back, são feitas através de arquiteturas neurais mesmo, né, para computar essa coisa semântica. E aí, beleza. A gente acabou de ver que para mapear o meu texto para formato numérico, a gente pode ter formatos esparsos e formatos densos, né? Que é o nosso OneHot e o nosso Word 11 Representation, né? E é isso. A gente acabou de ver como mapear texto para número. E agora, como é que eu faço para gerar? Eu tenho os números. Como é que eu gero os modelos? Aqui eu vou acabar falando para vocês que há técnicas orientadas antes de surgir essas coisas de mais profundas, de aprendizado de máquina, não é nem aprendizado de máquina, mas a parte de redes neurais ou coisas assim, a galera, eles faziam essas coisas através de características da linguagem mesmo, tipo regrinhas da linguagem. Sabe aquelas regrinhas que a gente aprende em português? Pois é. Só que isso é muito complicado porque, poxa, a ideia é que seja uma coisa geral. E aí eu tenho um modelo que no português ele vai ser uma coisa, só que no inglês vai ser outra. Tipo, cadê minha generalização aí, sabe? E aí, como eu falei, não é genérico, né? E aí teve grandes avanços nos estudos de deep learning, como a gente está vendo hoje, uma porrada de coisa tá avançando. Já tem tecnologias novas, como os transformers, que eles carregam, eles dão esse poder para a gente de alta generalização, além de redução de custo de computação, né? Entre aspas, mas acaba reduzindo de certa forma. E também a capacidade de a gente aprender recursos mais complexos através de dados que talvez a gente nem seja capaz de nós mesmos dar conta que existe esses insights, né? E os nossos modelos acabam com essa transformação não linear conseguindo mapear isso.
E, além disso, não temos tantos esforços na engenharia de recursos. Tá, então eu vou falar aqui umas combinações gerais de redes para gerar esses modelos. Basicamente, a galera usa muito CNN, RNN, e hoje em dia, como eu estou falando, a parte de transformers. Vamos lá, galera, estamos acabando. E aí, além disso, há algumas bibliotecas, né? Essas bibliotecas, elas já carregam modelos já pré-computados. E aí vocês podem utilizar esses modelos com os dados de vocês. São Elo, Keras, o Space, o Hugface, que o Hugface está muito em alta. A galera, principalmente com esse advento aí dos Transformers, a galera está usando muito essa biblioteca. E aí, e agora, o que é que fazemos? Bem, o que é que a gente viu até aqui? Até agora a gente entendeu o que é MLP, eu espero que vocês tenham entendido. A gente viu o que é que a gente pode fazer, como é que a gente pode aplicar MLP em problemas, né? Como é que a gente acessa, trata, transforma esses dados textuais? Como é que a gente gera modelos, né? E agora temos a faca e o queijo nas nossas mãos, porque a gente também viu bibliotecas para lidar com isso, viu aonde arranjar esses dados, né? E de considerações finais, eu queria novamente frisar que o sucesso de modelo depende muito da qualidade do dado e do pré-processamento do dado. Não é à toa que a gente fala que um trabalho de um data scientist, a maioria ali é uns 80%, 90% tratado, né? Porque a geração de modelos, graças a Deus, né? Essas bibliotecas que a gente tem, como Scikit-learning, Space, Transformers hoje em dia, facilitam muito. É muito importante a gente entender o que são esses modelos, os prós e contras desses modelos. Mas é isso. E aí, como eu falei, os Transformers estão muito em alta, né? Isso é um estado da arte aí, hoje em dia. Tem os desafios nesse campo de processamento de linguagem natural, como essa questão da ambiguidade. Como eu falei, até na nossa própria fala, na questão de eu falar uma coisa e outra pessoa entender o que eu falo, tem essa ambiguidade, né? Tem a questão das anotações do dado, que é uma coisa custosa, demorado, e que carrega essas qualidades de qualidade, ou carrega esses adjetivos de qualidade e consistência. Além disso, eu deixei aqui alguns cursos muito bons. Esse curso aqui, esse segundo curso aqui, esse um é bem introdutório, que é do Kaggle. Eu não sei se vocês já viram lá no Kaggle, tem uma aba de cursos. Adoro os cursos, porque são bem intuitivos. Mas esse curso aqui, esse segundo curso, eu comecei a fazer. Ele é sensacional. É de uma moça grega. Nossa, é muito bom, muito bom. E aí tem esses surveys, né? Tem esse survey que foi muito bom para mim, quando eu comecei a estudar a área. Eu li ele e entendi muita coisa. E, além disso, eu deixei uns tutoriais, como essa parte de detecção de fake news, análise de sentimento para e-commerce, a questão de sumarização de texto e geração de texto. Eu acabei não falando direto. Acabei falando, mas, enfim, tem uma parte muito massa, que é essa parte de geração de texto. A galera sempre usa GANs. Mas esse exemplo aqui que eu falei, tem até esse livro aqui que é uma boa, vocês darem uma olhada nele depois. Muito bom, muito bom. E é isso. Pessoal, terminamos aqui. Essa é a bibliografia. Se vocês tiverem dúvidas, podem falar comigo no Telegram, podem mandar e-mail e é isso. Valeu. Eu ia te pedir algum contato, né? Ou se você puder dar uma passadinha no Discord para conversar ali com o pessoal. Tem algumas perguntas e não vai dar tempo de ler. Tá bom. Mas muito obrigada, Andresa. Muito obrigada, André e Luciana. E agora eu vou dar alguns recadinhos. Tá bom, valeu. Então, pessoal, esse ano não teve taxa de inscrição, né, para o evento. Mas você poderá doar para a ONG Mães da Favela. Vai subir um QR Code, acho que é aqui do lado. Deixa eu ver. Ana Dulce, tá por aí? Ou vocês podem estar pegando também... Ou vocês podem estar pegando... Aí, apareceu aqui o QR Code. E também tem mais informações lá no Eventbrite e no site do evento. Depois do intervalo, vai vir as palestras relâmpago, tá? Não percam e até mais!